Boa tarde, TVE Esportes chegando neste sábado em clima olímpico. E nesse clima olímpico, nós vamos conhecer um ferrador gaúcho que está no Rio. Vocês sabem o que faz um ferrador? Nós vamos saber. Tem também uma entrevista sobre acro-yoga, uma prática que mistura acrobacia e yoga. E aqui no TVE Esportes, a gente fala também de futebol, de todos os futebols. É isso mesmo. E a gente começa com o clima dos Jogos do Rio. Hoje a competição de vôlei feminino começou no Maracanãzinho. A torcida brasileira, otimista com as meninas do vôlei, chegou cedo. O sonho é conquistar o terceiro ouro olímpico. Eu tô super animada. Se Deus quiser, o Brasil vai ganhar. Uma festa para nós cariocas e o povo tá em festa, muito bom. Para entrar no clima olímpico, vale colocar óculos, peruca e sair de casa já com a medalha de ouro. Eu já garanti o meu. Agora vamos ver se Neymar e companhia consegue também, que tá difícil, né? O Rio recebe torcedores do mundo inteiro, como esses camaroneses. A Bey está pela primeira vez no Brasil e até agora gostou de tudo. Essas alemãs assistiram ontem a cerimônia de abertura no Maracanã e vão ficar no Rio até o fim dos Jogos. Maia diz que está empolgada com os brasileiros, porque eles são alegres e dançam o tempo todo, ao contrário dos alemães, que são muito sérios. Se você não comprou ingressos, não tem problema, pode entrar no clima dos Jogos aqui no Boulevard Olímpico, uma área com 3 quilômetros e 200 metros de extensão, onde foram instalados vários telões que transmitem as principais competições do dia. Além dos telões, estão programados diversos shows durante todos os Jogos Olímpicos. No Boulevard também foi colocada uma réplica da pira olímpica, que foi acesa ontem no Maracanã. Pela primeira vez na história dos Jogos, uma pira fica em um local público, fora de um estádio. A novidade agradou e se transformou no cenário perfeito para tirar fotos, para guardar de recordação. Rio de Janeiro está de parabéns, os organizadores tiveram uma grande sacada e duvido que alguém consiga fazer algo melhor do que isso. É bacana para as outras pessoas que não conseguiram ir para o estádio poderem ter a experiência de chegar perto da pira, né? E falando em pira olímpica, o maratonista Vanderlei Cordeiro, atleta que ascendeu a pira olímpica, não esperava viver esse momento. Vamos ouvi-lo. Realmente não esperava, fui surpreendido com a notícia, né? Mas recebi assim, muito tranquilo, de boa. E na verdade me contive com todas as emoções de poder estar ali vivendo esse grande momento, né? Acho que sem dúvida marcou a minha vida para sempre agora, acho que dentro dos Jogos Olímpicos. Mas eu procurei curtir cada segundo daquele momento, né? Na verdade foi um momento assim que eu não tive muita pressa, né? Então eu fiquei ali imaginando minha família, meus amigos, todo o povo brasileiro naquele momento, né? Então na verdade ali eu estava realmente com toda a energia e toda a alegria que eu acho que representa cada um dos brasileiros, né? Muito legal, merecido, e o Brasil foi muito bem representado. E um ferrador de cavalos, aqui de Caxias, está nos Jogos Olímpicos. A reportagem é da TV Caxias. Gilson Bonalume, nascido no interior de Caxias, é ferrador há quase 20 anos. Uma história que começou por acaso, se tornou fonte de renda em um momento que não poderia ser mais oportuno. Eu tinha um mercado, né? Isso em 93, 92, ali eu tinha um mercado. E aí deu o plano Collor, aí quebrou um monte de gente e eu entrei no barco também. E aí por necessidade, eu já sabia ferrar cavalo e nós acabamos ferrando o cavalo, né? Acabando fazendo isso numa profissão, né? O trabalho do ferrador é tão necessário para proteger o casco das éguas e dos cavalos. E deve ser feito com cerca de 45 dias de intervalo entre uma troca e outra da ferradura. A busca por especialização veio poucos anos depois de começar a atuar na profissão. Gilson teve contato com cavalos desde pequeno, quando participava de rodeio com o irmão. Mas logo sentiu a necessidade de atualizar as técnicas de ferragem. se fazia uma coisa muito arcaica, todo mundo fazia aquilo que o avô tinha ensinado, né? E eu não queria aquilo, eu queria uma coisa diferente e ser diferente, não para me aparecer, mas eu via que tinha um potencial diferente em cima disso, né? Tanta dedicação e certificados garantiu a Gilson uma oportunidade única, participar das Olimpíadas no Brasil. Um amigo do Rio de Janeiro integra a comissão do evento e dele veio o convite para auxiliar no tratamento de cavalos de hipismo. E ninguém melhor do que ele mesmo para dizer o que achou dessa proposta. Muito importante, imagina, é uma... sabe-se lá quando é que a gente vai ter essa outra oportunidade, né? Então foi muito, muito interessante, né? Acho que vai valer muito a pena. E em Santa Maria, a universidade desenvolve uma plataforma para treinamento de atletas da esgrima. A matéria é da TV Unifra. Confere aí. O Centro Universitário Franciscano teve a participação nos Jogos Olímpicos de uma outra forma com a professora Maria Isabel, mas durante a preparação dos atletas da esgrima. Professora, como é que se deu essa preparação que ocorre desde 2014 em parceria com outras instituições na preparação e melhoria de performance desses atletas? A gente estava participando de um projeto que visa desenvolver uma plataforma virtual, uma plataforma digital para treinamento de atletas de esgrima. E a gente teve a participação durante esse processo do desenvolvimento da plataforma, que é um projeto do Instituto Nacional de Tecnologia do Rio de Janeiro, coordenado pela professora Carla Patrícia Guimarães, em parceria com o Laboratório de Análises de Estudo do Movimento da Universidade Presbiteriana Mackenzie, lá em São Paulo, coordenado pela professora Sônia Cavalcante. A gente teve a participação desses atletas de esgrima da equipe olímpica. Alguns dos atletas da equipe olímpica foram avaliados. E foi bastante interessante porque durante o desenvolvimento da plataforma, que visava tentar encontrar variáveis que quantificassem a performance desses atletas e ajudassem a melhorar no treinamento, alguns dos atletas foram beneficiados pelas variáveis que foram avaliadas nesse processo. Então foi bastante interessante para prevenir lesão e para até melhorar a técnica de jogo deles da esgrima. Basicamente, como é que funciona o laboratório, desde a questão do que é colocado no corpo dos atletas e como é que funciona o processo durante e depois a releitura dos dados coletados durante o processo? A gente trabalhou basicamente com dois equipamentos. A minha função foi mais fazer o estudo do movimento, avaliando a parte de análise visual dos atletas, né? Ela é feita colocando marcadores retrorefletivos no corpo e filmando o movimento do atleta. Então a gente usa um sistema com 18 câmeras, que são câmeras optoeletrônicas. Elas emitem luz assim na faixa do infravermelho, elas refletem nesses marcadores que a gente coloca no corpo do atleta e volta para a câmera e a gente reconhece a posição desses marcadores, e a posição desses marcadores ajuda a gente a reconstruir o movimento todo do atleta. Um outro software de análise, ele é usado para reconstruir o movimento do atleta e quantificar variáveis relacionadas ao movimento da articulação, ao movimento do centro de massa, então variáveis de velocidade, aceleração, posição, que são importantes para a gente entender o gesto esportivo e detalhes que não são possíveis ver a olho nu. E o quanto que tu acredita, professora, que essa experiência, né, desde 2014 da senhora, possa dar continuidade agora para novos projetos, novos implementos e ajudar a desenvolver não só o esporte da esgrima, mas também novos projetos dentro da engenharia biomédica? Eu acho que a grande contribuição desse projeto, eu acho que foi um diferencial, foi esse trabalho em equipe multidisciplinar. Então, eu pude participar com pesquisadores do Instituto Nacional de Tecnologia que trabalham na área de ergonomia. Eu trabalhei com profissionais de educação física, atletas profissionais, treinadores, e eu acho que tudo, essa informação dessas diferentes áreas, né, isso agrega para o esporte porque torna mais palpável para os atletas e para os técnicos essas informações que estão saindo aqui. Para cá, a gente ganha a experiência de poder aplicar isso no esporte de Santa Maria, né? Legal, a tecnologia a serviço do esporte. E agora, no nosso espaço do Paradesporto, a gente acompanha a preparação da nossa seleção paralímpica de vôlei sentado. O vôlei sentado deu a Janaína a chance de retomar um sonho interrompido há quase 20 anos, quando foi atropelada por um ônibus. Ela era destaque do Pinheiros e da Seleção Brasileira Juvenil de Vôlei. Atuou ao lado de Valeskin e Carol Albuquerque, medalhistas de ouro em Pequim. Agora já vai para a sua segunda Paralimpíada. Depois do acidente eu vi que realmente eu não ia conseguir mais jogar em alto nível, né? Porque o vôlei olímpico ele exige muito treinamento e eu comecei a ter ruptura de ligamento no joelho e eu não aguentei mais. Aí eu tive que parar e o vôlei sentado me proporcionou isso. Janaína tinha desistido do vôlei até que seu atual técnico no SESI de Suzano a procurou quando já estava de volta a Varginha, sua cidade natal. Não foi fácil convencê-la a voltar. A gente, primeiro, eu achava que eu não era deficiente, né? O preconceito vinha antes de qualquer pessoa, vinha de mim mesmo. E depois eu estava meio encaminhada lá, já ia começar, eu fiz um curso técnico em edificações, ia começar a fazer engenharia civil. Falei assim, não quero mexer com vôlei mais não. Mas ele foi insistente, hein? Aí em 2009 eu vim conhecer e tô até hoje. Ela é uma das 15 atletas que participam da reta final de treinos para os Jogos Paralímpicos do Rio de Janeiro. Parte desses treinos foi em Arujá, na Grande São Paulo. 12 vão ser convocadas e a busca por jogadoras que possam integrar a equipe não se limita aos clubes do país. Temos também a possibilidade que ex-atletas de voleibol que sofreram algum trauma, que adquiriram alguma deficiência, mesmo que na sua cidade não tenha um clube de voleibol sentado, que elas venham também a fazer parte da seleção brasileira, participando nas fases de treinamento. Aí é os conhecimentos, os contatos que a gente tem espalhados pelo Brasil. A Natalia, aliás, é uma veterana na seleção. Começou no vôlei convencional quando criança. Está no esporte paralímpico desde 2006 e também esteve nos Jogos de Londres. Eu nem sabia que existia o vôlei sentado, eu nem sabia que eu poderia participar, né, com a minha deficiência, porque eu tenho uma deficiência no braço. E aí eu recebi essa ligação no meu clube e fui chamada para conhecer a modalidade. Outra veterana é a Adria. O detalhe é que antes de sofrer o acidente de moto que a levou a amputar a perna esquerda, ela nem sequer praticava esportes. Agora, já são 10 anos no vôlei sentado e uma Paralimpíada no currículo. Como eu nunca joguei nem nada, foi uma experiência muito boa. Foi daí que surgiu a oportunidade de ir para a seleção, né? Mas ainda precisando treinar muito, a questão de ter que aprender a deslocar, fazer banchete, fazer passe, tudo era mais difícil, né? Para quem nunca foi uma jogadora, né? Então tive que aprender. Em meio a tanta preparação e ao empenho das meninas, a esperança de uma medalha histórica no Rio de Janeiro. A cada jogo que nós fazemos com as seleções, as principais seleções do mundo, a gente ratifica a nossa posição de uma seleção que está em crescimento no cenário internacional. As grandes favoritas são China e Estados Unidos, mas nós não vamos vender barato de jeito nenhum esses espaços para elas. Se elas quiserem ganhar da gente, na nossa casa vão ter que ralar muito, porque o foco é o ouro. Depois do intervalo, vamos conhecer a acro-yoga, uma prática que mistura a acrobacia e o yoga. Não sai daí que é rápido. Eu converso agora com a Marilice Bastos, ela é professora de Educação Física e nós vamos falar de acro-yoga. Mas o que é o acro-yoga? Tudo bem, Marilice? Bem-vinda ao TVE Esportes. Tudo bem. É um prazer estar aqui com vocês e com o pessoal de casa. Acro-yoga é uma modalidade ainda bastante nova aqui para nós no Rio Grande do Sul, né? Mas já bastante conhecida em outros continentes, assim. Quais as peculiaridades dela? Sim. A acro-yoga, então, é uma mistura de yoga com acrobacia e com a dança ou a massagem, o relaxamento, a yoga para a cura, né? Depende, então, da escola, da forma com que ela é aprendida, com a maneira que ela é ensinada, enfim, há diversas modalidades, digamos, de acroyoga. Vão pegar elementos, então, de cada uma dessas outras modalidades junto com yoga. Isso. Aí a gente tem a yoga voltada para a dança, né, que é da origem acroyoga Montreal, né? E a gente tem a acroyoga, que são as duas principais escolas, né? A INC, que é de São Francisco, que ela aborda mais o voo terapêutico, o voo que envolve o relaxamento, envolve a massagem, em principal a massagem tailandesa, né? Então, a gente tem essas duas principais escolas, mas, como eu falei, existem muitas outras, né? Em vários lugares do mundo, assim. E qual é a que tu praticas? Pois é, a gente está trazendo um curso de formação para cá, em Porto Alegre, que vai acontecer no DCDA, que é um espaço onde eu administro. Eu fiz um curso de acroyoga no início do ano, para mim é bastante novo também, né? Que foi com o Luiz Descalço e a Juliana Brod, que é minha colega na área artística, né? A gente aprendeu bastante movimentos, bastante elementos que eu achei bem importante para minha carreira como bailarina, porque eu sou bailarina e professora de dança também, né? Então, o DCDA é um espaço que eu administro e eu achei bem importante, assim, manter aquele treinamento que a gente teve lá no início do ano. E abrimos as portas para que a gente pudesse oferecer, né, o acroyoga lá nesse local. Então, a gente está tendo, todos os sábados, uma jam que é aberta à comunidade, né, às 15 horas. A gente pratica, né, porque eu não tenho a formação ainda. Então, como eu falei, a gente está querendo trazer a formação para cá com um pessoal que é do Instituto União, que fica em São Paulo, porque a gente só tem duas escolas praticamente aqui no Brasil, né? Sim, como é muito recente, é algo novo. Isso, então uma é em São Paulo e a outra é no Rio de Janeiro. Aqui vai vir trazer aqui a escola do Acroyoga Instituto União, né? Que visa a posturas do yoga, né? Os asanas, envolve também a massagem, né? O voo terapêutico e exercícios onde a gente vai buscar o condicionamento físico e que serve para qualquer pessoa, desde bebês. Um dos benefícios, né, é o condicionamento físico. Quais seriam outros? Isso. Os benefícios são muitos, assim. Por isso que eu me encantei e resolvi abrir, assim, para um espaço para que a gente pudesse divulgar mais e, enfim, trazer para a nossa cidade esse, né? O principal ganho, assim, que eu vejo é em relação ao contato físico, ao toque, né? Que hoje em dia é tão pouco a gente ter esse convívio com a outra pessoa. E o acroyoga, ele não é praticado individualmente. É sempre em grupos, né? Em duplas, mas nunca só. E isso é algo que eu achei bem encantador, né? Porque a gente trabalha o toque, a gente trabalha o tempo de cada pessoa, né? Que é diferente uma pessoa da outra. No entanto, na hora que você está praticando, você tem que ter muito foco, muito equilíbrio. E aí entra bastante a parte do yoga, né? Trabalhar essa questão do lado mais emocional, mais dos sentimentos, mais de uma porção do ser humano interna, sabe? Sim. Que não abrange tanto o físico, porém o lado físico é bastante exigido, muito exigido. A gente tem a base, né, a pessoa que dá suporte para aquela que faz o voo. Então tem a base, o voo, e tem uma pessoa que fica como observadora. Ela vai observar se a pessoa está fazendo lá certinho, se ela não vai desequilibrar e cair, né? Então ela dá um apoio, como se fosse um anjo, né? Então a gente tem esses três elementos no acroyoga, né? Que trabalham muito a questão física, exercícios de isometria, mas também ritmados, né? Isso é bastante importante, assim. O desenvolvimento é num todo, trabalha o ser humano como um todo. né? E é uma terapia, na verdade. Então, condicionamento físico, né? Disciplina, também a questão do foco. Foco, concentração, a meditação, né? A gente trabalha bastante a respiração, né? Os pranayamas, e é uma aula bem completa, assim. É muito bom, né? E quem está olhando aí, ficou com vontade, precisa ter algum conhecimento prévio, por exemplo, precisa já ter praticado yoga ou dança, né? Alguma dessas modalidades que são compreendidas dentro do acroyoga? Não, não é preciso nada. Isso é uma característica do nosso espaço lá, o DCDA. Ele está aberto para qualquer pessoa que queira praticar qualquer das atividades que são oferecidas. É um espaço cultural, né? A gente está fazendo 4 anos agora, e assim, o público é do... Onde que é esse espaço? Fica na Avenida Protásio Alves, 3150. É um espaço que é aberto a qualquer público, então, de crianças até a maior idade, a terceira idade, todos podem praticar. Então, lá a gente oferece aulas de dança contemporânea, de dança moderna, de Martha Graham, aulas de circo, tecido acrobático, lira circense, yoga aéreo, e agora a gente está incorporando o acroyoga. Por quê? Esse curso de formação, eu ainda não tenho a formação, né? Então, eu estou esperando, bastante ansiosa, assim, para poder fazer e oferecer as aulas. E já tem bastante público procurando, porque a gente está aí divulgando bastante, né? Bacana. E é uma atividade, assim, lúdica para bebês. Crianças, eles adoram, eles brincam muito, se divertem fazendo, né? E não tem pessoas com sobrepeso, pessoas que são sedentárias, que acham, ah, jamais vou conseguir fazer isso, porque estou olhando, parece muito difícil, assim. Tem um, né, um alto grau de dificuldade ali, em alguns casos. Mas não é, porque a gente transforma aquilo, tem exercícios que tu faz para a gente aprender a se movimentar, aprender a soltar o peso, aprender a transferir a nossa energia para o colega e ele para nós, e a gente juntar isso e transformar todos em um, sabe? É de 2 corpos, a gente tem um. De um grupo de pessoas agindo juntas num exercício, a gente forma uma pessoa. E isso é integrar. Yoga é isso, né? Tá aí o convite, então, né, Marilice? Obrigada pela tua entrevista. Só dizer os dias da formação. O curso vai acontecer em outubro, né, no dia 14, 15 e 16, e em novembro, nos dias 12, 13 e 14. São 2 finais de semana. Isso. Esse curso habilita instrutores, tá, para quem... No espaço que fica na Protásio, pode responder... Isso, no DCDA, Protásio Alves. Repetir para a gente, Protásio Alves... 3.150. Tá, o pessoal já toma nota aí, então. Isso. Quem tiver interesse pode entrar em contato comigo, posso dizer o telefone? Claro, claro. É 51-9911-5907. Falando comigo, eu entro em contato com o pessoal de São Paulo, e aí tem a ficha de inscrição, tudo direitinho, que é para fazer com antecedência, até porque... Não tem muitas vagas, né? São poucas. Por enquanto, né? Por enquanto. A gente deseja muito sucesso para ti, para esse curso de formação aí. E agradece a tua entrevista, Marilice. Obrigada. Ok, obrigada. E a gente segue com os destaques da semana. E os destaques dessa primeira semana olímpica foram as medalhas brasileiras conquistadas nos primeiros dias dos Jogos. Felipe Vu no tiro trouxe a prata para o Brasil. A última conquista de medalha neste esporte foi nos Jogos da Antuérpia em 1920. E o judô, esporte que mais rendeu medalhas ao Brasil, tem mais 2 para a coleção. A conquista do ouro com Rafaela Silva e o bronze da gaúcha Mayra Aguiar, atleta da Sojipa. Vamos ouvir a campeã olímpica Rafaela Silva. Meu primeiro contato com os atletas de alto nível foi no Mundial e nos Jogos Olímpicos teve em 2007 aqui no Rio. E o que me chamou a atenção foi a atleta Mayra Aguiar, por ser bem jovem e estar dentro da seleção. Eu me inspirei nela para estar na seleção bem jovem como ela. E ontem eu saí do ginásio com a notícia que eu sou a brasileira com mais títulos. Sou campeã mundial júnior, mundial sênior e agora campeã olímpica. E o meu ídolo pode ter o mesmo título que eu, né? Daqui a alguns dias na competição. Eu acho que é muito bom assim para mim que comecei do zero. Tá, e o Rio de Janeiro, até dia 21, é a capital mundial do esporte. O Centro de Mídia dos Jogos recebe jornalistas do mundo todo e o trabalho não para. O mundo se encontra nessa sala. É aqui que funciona o Centro Principal de Mídia. É desta redação que serão enviadas as reportagens e fotos para 206 países. Informações sobre as competições e as conquistas e derrotas dos atletas que estão participando dos Jogos. O centro funciona 24 horas. Para este jornalista espanhol, a estrutura foi bem montada e oferece o que os profissionais precisam. Muito a gosto, muito cômodos. A expectativa é de que pelo menos 65 mil reportagens sejam produzidas aqui. É tão intenso, né? Que o tempo passa e você não vê. Quando vê, você chegou, já anoiteceu, já tá voltando para casa, ou algum jornalista pro hotel, e no dia seguinte está aqui. Isso aqui é nossa casa agora. 10 mil jornalistas também vão participar, produzindo material sobre a cidade, cultura e turismo. É o caso desses italianos. Eles dizem que buscam aqui no Rio experiências bem-sucedidas e que poderão ser usadas em Roma. A cidade é uma das candidatas a sediar a Olimpíada em 2024. A Olimpíada está apenas começando, mas muitos jornalistas já têm algumas manchetes na cabeça que gostariam de escrever. Esses cubanos já imaginam noticiar a vitória de Cuba no boxe. Ao lado do centro de mídia fica o centro de transmissão internacional, onde ficam as emissoras de TV e rádio. Deste prédio serão geradas imagens para 5 bilhões de pessoas em todo o planeta. Serão mais de 6 mil horas de imagens. 6 mil horas de pura emoção. E a gente espera que algumas destas horas fiquem reservadas para as medalhas dos atletas brasileiros. Levantamento de peso exige muito treino, disciplina e uma dedicação integral. Vamos ver a matéria da nossa parceira TV Cultura de Montenegro. Levantar 150 quilos não é nada fácil. Para chegar neste nível é preciso muita dedicação, treino, cuidados com alimentação e disciplina. Jefferson Lima começou a malhar aos 19 anos. Com a experiência de ter conquistado o Campeonato Gaúcho de Fisiculturismo, aos 28 anos, ele mantém um estilo de vida saudável. O treino, ele é o princípio ativo, né? Ele é o princípio básico da evolução do corpo. Sem o treinamento não tem evolução. Então, parte do treino e a segunda parte, que é a mais principal, é a alimentação. O resultado, ele está atrelado à alimentação total. 70% eu classifico, 60%, 70% alimentação, uns 25%, 30% treino, classifico. Fora descanso, uma vida regrada, sem álcool, sem bebidas, sem festas. Os caras viverem nessa vida não tem como construir um corpo sólido realmente de anos, né? É lógico que as mulheres também participam cada vez mais de atividades de musculação e levantamento de peso. Mas foi só nas Olimpíadas de 2000 que elas participaram nesta modalidade. A fisiculturista Debbie Crush malha desde os 15 anos. E conta que driblou o preconceito para seguir fazendo o que gosta. O preconceito, eu acredito que seja menor agora. Mas eu, na época que eu estive maior, com mais volume muscular, eu sofria bastante preconceito, sabe? Claro, isso não me atingia, não me sentia mal, sabe? Mas eu via que as pessoas me olhavam diferente, entendeu? Ah, porque era muito másculo, era muito grande, dava medo, enfim. Mas eu achava bacana até. Vamos! Vai! Vamos! Isso! Calma! Bate e volta! Mais um! Vai! Puxa! Traz! Vem! Vamos para mais um rápido intervalo. Na volta, uma entrevista com Marcos Trindade sobre o Iaido, uma arte marcial japonesa. E com a gente o Marcos Trindade, que é instrutor de Iaido, uma arte marcial japonesa que nós podemos dizer ser a arte de desembainhar a espada. É isso mesmo, Marcos? Boa tarde, explica pra gente. Boa tarde, tudo bem? Tudo boa tarde, bem, pessoal de casa. O Iaido é a arte de desembainhar, cortar, perfurar e se defender com a espada japonesa, né? Ele é a espada é uma ferramenta muito importante para nós desenvolvermos o Iaido. É usada em vários movimentos, em pé, sentado, caminhando, né? E que há muito tempo atrás foi usado, né, há centenas de anos atrás foi usado pelos samurais no seu cotidiano, né, para se defender, para defender o seu feudo, né, defender o seu patrimônio, a sua família, inclusive, né. E é uma arte muito importante também que desenvolve, né, o ser, né, independentemente do exercício físico, independentemente do físico, né, que trabalha a espada, desenvolve os movimentos, né, mas desenvolve muito mais o seu eu espiritual, né, que é o seu íntimo, né, as nossas lutas internas. Hoje a gente não usa a espada por aí, né, é proibido. Mas pode usar uma espada empunhada na cintura, né. Hoje o espírito da espada, o espírito do Iaido, é para lutar contra, né, as nossas guerras internas. E é praticado individualmente, porque até lembro que recentemente a gente recebeu aqui no TVE Esportes uma judoca, a Júlia, e ela fez os movimentos do kata, ela fez individualmente. Esse também é praticado individualmente? Tem alguma relação? É praticado individualmente, né? Ao contrário de outras artes também, é feito os katas, que é exatamente para trabalhar, né, a sua paciência, a sua calma, o seu equilíbrio emocional. Então, ele é feito individual. Tem alguns exercícios que a gente faz em duplas, né, mas para saber como lidar melhor com a espada, mas basicamente os katas são feitos individuais. Né? Sim. Retomando a karateca, a Júlia, que esteve aqui no programa... Sim. E tu falava antes também sobre a questão, né, do foco, da pessoa estar centrada para praticar. Quão é importante a questão da concentração? A concentração, primeiro a gente começa com o muxô, que é uma meditação. Primeiro aqui... Uma espécie de preparação. É uma espécie de preparação que começa também no Kendo, né? É uma meditação. É o muxô vem do mushin, vem do budismo, né? É para te deixar tudo que foi lá fora e entrar dentro do dojo com outro espírito preparado, né, para treinar e realmente buscar a perfeição, buscar a técnica, buscar a paciência, o equilíbrio. E, como eu falei anteriormente, é o equilíbrio espiritual, né? Antigamente se chamava o Iaido de Sayanouchi. Ou seja, vencer uma batalha, vencer o inimigo sem precisar desembanhar a espada, né? É uma preparação interna, né, espiritual. Sim. E há quanto tempo tu praticas? Como é que é a tua relação com essa prática? Eu pratico a espada desde 2004, né? Inspirado, já sempre gostei muito, já fiz outras artes marciais, mas a espada foi algo que me trabalhou muito a questão, depois, né, eu já tinha uma curiosidade, mas trabalhou muito o meu ser, né, algumas experiências que a gente passa no dia a dia para manter o equilíbrio, né, a gente trabalha com a espada. Aquele carro que corta a nossa frente, que a gente, em vez de buzinar, né, se a gente sai e vai brigar, não precisa desembanhar a espada e cortar a cabeça de alguém, não, a espada não é para isso. É para cortar exatamente o nosso ego. É para cortar os nossos excessos, aparar as nossas arestas, né? Uma experiência própria, bateram no meu carro. Mas bateram mesmo, né? Bonito, né? É um sempre momento de tensão, mas é de explosão. É de explosão. Eu saí do carro, todas as pessoas da minha volta estavam explodindo, mas não eram com elas o problema. O problema era comigo. E o problema maior do rapaz que bateu. Eu não saí para brigar, não saí para discutir. Simplesmente conversei com ele. E ele me agradeceu, pegou na minha mão e me agradeceu. Nossa, eu nunca vi uma pessoa tão gentil comigo, porque eu bati no teu carro. Pensei que tu ia sair tu desse tamanho, pensei que tu ia sair explodindo comigo, mas tu manteve o controle, conversou comigo, foi educado. No final das contas, ele não tinha dinheiro, mas ele pagou certinho tudo. Sim. E deixou o carro mais bonito que estava antes. E já que a gente vinha falando da espada, né? Fala um pouco mais da indumentária, da própria espada. Sim. A indumentária é antiga, né? A indumentária vem de milênios, né? Ou seja, vem de como a espada, né, uma coisa que vem anterior, centenas de anos atrás. A arte marcial é uma coisa muito antiga, né? Essa roupa, né? Aqui é o gi, o que é chamado keiko-gi. Tem o obi, que é a faixa que segura a espada, que é uma faixa preta, ou também tem outras faixas também. E o hakama, que é essa coisa que parece saia, mas não é saia, é uma calça. Né? Mas é a roupa ideal. É uma roupa, né? Parece ser uma coisa muito quente, mas não. É algo que lhe proporciona uma liberdade de movimentos. E o hakama é uma vestimenta que esconde as tuas pernas. Quando tu vai lutar, tu se entrega mostrando o teu pé, a tua perna quando tu avança. O hakama não mostra. Né? E a espada? E a espada é algo, né, que existe há milênios, como não só no Japão, mas existe em muitos cantos do mundo como um material de luta, né? Mas só que no Japão a espada ela é muito levada muito a sério, porque é o espírito, é uma alma, né? Ela trabalha com o nosso espírito, né? Ela trabalha para melhorar o ser humano. Isso é espada, né? Ela participou de várias batalhas, mas hoje ela participa até hoje, né? Como fazendo parte do nosso ser, né? Trabalhando o nosso espírito, a perfeição, trabalhando a nossa calma, né? E equilíbrio mental. E quem quiser conhecer, tiver interessado, quiser participar, como é que faz para fazer contato? Daqui a pouco contigo ou com locais que difundem essa prática. Bom, aqui em Porto Alegre tem a Kipa Nambucana, né, a associação... E o pessoal pode acompanhar aí na tela também os contatos. Tem os contatos aí, site e número de telefone, né, para entrar em contato com a gente. E todas as pessoas podem participar, todas as idades, desde da criança a partir dos 5 anos até um senhor de 80, 90 anos, não tem problema de idade. Mulher também pode participar. Aliás, as mulheres são muito firmes, né? E tem essa sensibilidade que a espada fica algo perfeito, né? Que maravilha. Agradeço muito a tua entrevista, Marcos, né, nos ajudando a conhecer um pouco mais, né? Obrigada por ter participado aqui do TVE Esportes. Muito obrigado, eu que agradeço. E na sequência, a gente vai de esporte radical. Na próxima quarta-feira, começa a disputa do ouro olímpico no taekwondo. E a equipe brasileira faz os últimos preparativos. E o pessoal da luta olímpica está pronto para amanhã. Vamos ver. Falta pouco para a seleção brasileira de taekwondo pisar no tatame da Arena Carioca 3, mas ainda dá tempo de fazer os últimos ajustes antes da competição. O colete eletrônico é a grande novidade dos treinamentos. É um colete que não entra ponto fácil e para você completar o ponto ali exige que você chute um pouco mais forte do que você faria no colete antigo. Natália Falavinha foi bronze em Pequim em 2008 e hoje é uma das coordenadoras da Confederação Brasileira de Taekwondo. É ter paciência, ter concentração nesses momentos finais e que o dia de competição é um dia para ser divertido. Então, por mais que tenha essa pressão, tem que ser prazeroso. Eles sofreram 4 anos, eles treinaram 4 anos, então eles têm que aproveitar aquele momento, deixar tudo em quadro. Hoje também foi dia de treino para a Seleção Brasileira de Luta Olímpica. As lutas são divididas em 2 modalidades. A greco-romana é exclusivamente masculina nos jogos. Já a luta livre é dominada pelas mulheres na Seleção Brasileira. Aline Silva é dona do melhor resultado do país na luta olímpica. Ela foi vice-campeã mundial no Uzbequistão em 2014. A luta olímpica em si tem tido bons resultados, principalmente com o feminino, nos últimos anos. Esse ciclo foi ótimo pra gente. Eu acho que é natural que a massificação aconteça e isso é o nosso objetivo, é muito bom. Depois do intervalo tem mais esportes. Não sai daí. No quadro Heróis Olímpicos, a judoca gaúcha Mayra Aguiar. Eu comecei o judô com 6 anos, né? E tinha na creche, aí acabei fazendo. Aí minha primeira competição, eu lembro que foi com 6 para 7 anos. Porque eu não podia competir na época, falaram que não, é muito novinha ainda para competir e tal. Mas minha irmã já competia e já ganhava medalha, eu achava aquilo lindo e queria também uma medalha, queria competir. E fui para minha primeira competição. Sei que fiquei em 2º lugar. Quando eu perdi, chorava. Aí meus pais falaram, bom, ela não vai mais querer fazer judô, né? E desse jeito que ficou, né, toda triste. Depois que eu parei de chorar, eu falei, nossa, quando é que é a próxima competição? Porque eu quero de novo. Gostei e da próxima vez eu vou ganhar. Então, aquilo ali, acho que marcou muito essa minha primeira competição, quando eu era pequena, eu lembro até hoje. E foi o que fez eu continuar, me apaixonar pelos dois. Poder estar representando o Brasil, o meu país, é uma honra para mim. Tu tá representando um povo, tu saber que tá todo mundo torcendo por ti, que tem muito brasileiro ali torcendo. Então, ser medalhista olímpica acho que foi a maior conquista na minha carreira. Sempre foi um sonho, desde criança eu vi os atletas, meus ídolos, competindo, lutando Olimpíada e sempre foi um sonho para mim poder conquistar uma. Maior fruto, né, que vem numa conquista dessa é a alegria, né, de poder ter realizado um sonho que a gente se dedica muito, é muito tempo treinando, a rotina é desgastante, a gente abre mão de muita coisa para aquele momento dar tudo certo. E quando dá é realmente uma satisfação enorme. Esses meses quase de parada assim, longe dos tatames. E aquilo ali eu acho que eu vi que eu não poderia viver sem judô, porque era muito tempo, né? E não podia fazer nada, tinha que ficar parada. Mas depois que eu voltei com tanta vontade, com tanta gana assim de treinar, que às vezes eu penso assim, que as coisas acontecem porque tem que acontecer. E de repente, se eu não tivesse machucado, não tinha animado mais, e não sei. Então acho que foi até uma coisa que veio pro bem, que depois eu fui lá, conquistei meu Mundial Júnior na época, depois da operação do joelho. Então as coisas acontecem, tem que acontecer mesmo, não dá para se desanimar, né? Tem que eu sempre procuro buscar, independente da coisa que aconteça, o lado positivo dessa coisa. Isso aí vai me animando. Ah, eu acho que se eu puder passar um pouquinho da experiência para a criançada, eu via muito isso quando eu era jovem, né? Que eu me espelhava muito nos outros atletas. E tu vira foco para eles também, né? Então tu tem que ter uma cabeça boa, tu tem que poder passar alguma coisa importante realmente, porque é, fez muita parte para mim isso, né? Fez muita importância. Então eu procuro também passar uma coisa boa, uma imagem boa para as pessoas, ainda mais para os jovens que estão começando, que um dia querem também ser medalhistas olímpicos. Então eu procuro dar meu máximo. Se um deles conseguir pegar isso que eu estou passando, eu já vou ficar super feliz. Sei lá, espero que daqui a 50 e poucos anos as pessoas lembrem de mim como uma menina que era esforçada, que deu o seu máximo, independente do que passou, do que aconteceu, sempre fez com muito amor. Porque isso eu acho que é muito importante. Tudo que a gente for fazer, independente do que faça, profissão e tudo, se tu fizer com amor o que tu tá fazendo, tua vida vai ser alegre, tu vai passar alegria para as pessoas e vai conseguir viver bem com isso. Legal, né? A Mayra Aguiar, que serviu de inspiração para Rafaela Silva, nossa medalhista de ouro nos Jogos do Rio. E o projeto social Leopardos Atletas e Cidadãos busca apoiadores para seguir com as batalhas diárias dentro e fora do tatame. Prata no Pan-Americano do México, tricampeã brasileira, 7 vezes campeã gaúcha. Um currículo de dar inveja e um nome de campeã. Essa é a vitória que iniciou no taekwondo, graças ao pai Léo. Hoje, além de competir, ela ajuda a tocar o projeto de formação de novos atletas. O que eu espero é investimento em projetos que ajude mesmo para poder subir, sabe? Para poder ver todo mundo lá em cima, ou pelo menos com esperança e não, bah, não vou poder ir naquele campeonato porque não teve verba, sabe? O projeto social Leopardos foi criado em 2006 por Léo de Lima e já iniciou muitas crianças e adolescentes na luta de origem coreana. Atualmente são atendidos 146 alunos a partir dos 7 anos de idade. Cortesia, integridade. Através do projeto, os alunos competem por títulos e medalhas em campeonatos de nível municipal a internacional. E a próxima parada do grupo é a cidade de Paissandu, no Uruguai. Eu vi muita criança de rua. Consegui tirar muitos, uns de porcarias, outros da vida, e ensinar que na vida sempre tem uma esperança. Nada na vida é impossível. Eu peço para eles que respeito com os pais, escola, que é o primordial num país que não dá valor à educação, que leiam livros. E 4 perdidos que eu faço sempre para eles, que é para ser feliz. Amar, sorrir e ajudar. Quem quiser ajudar a equipe pode fazer um depósito na conta 12372 da Caixa, agência 4508, informando o CPF 0409-595-0048. Empresas também podem patrocinar o projeto com a doação de equipamentos. E uma das primeiras provas disputadas nos Jogos foi o ciclismo de estrada masculino. A prova foi vencida pelo belga Greg Van Avermaet e contou com a torcida de muitos praticantes deste esporte. A prova atraiu amantes do esporte para Copacabana, como este grupo que veio do Paraná. Todo mundo pratica o ciclismo lá na região e a gente está bem ansioso para ver o pessoal correndo aí, principalmente os brasileiros. O pequeno Pedro parecia entender o que acontecia ali. Apesar de ter apenas 1 aninho, o clima de competição não é novidade para ele. Quando tem evento de corrida, eu levo o Pedro, ele adora assim, a montagem, as pessoas, né, a movimentação, prova de natação, mesma coisa. E agora a prova de ciclismo vai ser a primeira dele. O ciclismo de estrada é uma das poucas provas da Olimpíada que o público pode assistir, mesmo sem ingresso. E para registrar o momento, vale até uma selfie. Essa aqui vai para o sul, vai lá para o Uruguai, no Rio Grande do Sul. José Emílio aproveitou a oportunidade para tentar ver o ídolo, o britânico Chris Froome, de perto. Ver os caras que a gente vê na TV é muito gratificante. Estes amigos planejaram uma estratégia para acompanhar a prova por mais tempo. A gente vai começar aqui, vamos ver a largada, depois nós vamos subir para a mesa do Imperador, vamos vê-los passar duas vezes e descemos para ver a chegada ainda. Na largada, os atletas foram aplaudidos. Além do ciclismo de estrada masculino, Copacabana recebeu competições do vôlei de praia. O calçadão da praia de Copacabana ficou lotado de gente de todas as partes do mundo. E se depender do público, o lugar já virou ponto de encontro durante os jogos. Os turistas se misturam, aqui tem pagode, tem samba, tem tudo que é direito. Para cada um levar sua medalha de ouro, de prata, de bronze e também a tocha. Cadê a tocha? Aqui. Muito legal esse clima todo de Olimpíada e a participação do público. E a gente também fala de futebol, de todas as modalidades e categorias. Vamos ver. O futebol é disputado nas Olimpíadas desde Paris, em 1900. No Rio, 16 seleções vão participar da competição masculina e 12 da feminina. O Brasil vai contar com Neymar para finalmente tentar conseguir a inédita medalha de ouro. Em Londres, Neymar também entrou em campo, mas voltou para casa com a medalha de prata, depois de uma atuação fraca na final contra o México. Outras estrelas brasileiras também perderam decisões olímpicas. Dunga estava na equipe derrotada pela França na final dos Jogos de Los Angeles, em 84. E a dupla Bebeto e Romário também ficou com a prata, em 88, na Olimpíada de Seul. As meninas brasileiras também nunca conquistaram ouro. O time com Marta em campo perdeu duas decisões contra os Estados Unidos, em Atenas e Pequim. O esporte mais popular do Brasil também tem duas modalidades paralímpicas. O futebol de 5, onde os atletas não enxergam, e o futebol de 7, destinado a jogadores com paralisia cerebral. No futebol de 5, o Brasil é tricampeão paralímpico e, mais uma vez, é apontado como favorito. No campo, os atletas se orientam com o som de um guiso, que é colocado na bola. O goleiro é o único que enxerga. No futebol de 7, a equipe paralímpica brasileira tem um desafio igual ao da seleção olímpica, conquistar o primeiro ouro. Já temos a prata e o bronze. Em Londres, a equipe de futebol de 7 ficou em quarto lugar. O meia Jean estava lá e também vai disputar os Jogos do Rio. Agora ele acredita que o final será diferente. Na última Paralimpíada escapou, mas dessa vez, como o nosso país, com a nossa nação, torcendo do nosso lado, nós não podemos dar mole. Com certeza vem essa medalha de ouro. Wanderson, que já foi eleito duas vezes o melhor jogador do mundo no futebol de 7, também vai voltar a vestir a camisa amarela e sonha com a medalha de ouro. A equipe está se preparando muito bem, né, para essas Paralimpíadas e, se Deus quiser, vai dar tudo certo. E a gente vai conquistar essa tão sonhada medalha de ouro. E um recado, hoje à noite tem Brasil e Colômbia pelo futebol olímpico masculino. E é mata-mata e o adversário é a Colômbia. Muita sorte aos atletas olímpicos do Brasil e um ótimo final de semana para todos e em especial aos papais neste domingo. Tchau!